integrado. Apresentação, Rodrigo Vilela. Salve a todos os nossos ouvintes, sejam todos bem-vindos. Está começando o episódio 327 do Bandeirada, o mais completo resumo semanal do esporte motor nas web rádios do Brasil. Bandeirada! Que legal! Claro que você sabe como participa com a gente, né? Não precisamos nem apresentar nenhuma novidade, porque você já sabe como participar. Enviar seus comentários, sugestões, críticas, opiniões. facebook.com/bandeirada, twitter@pgmbandeirada, instagram@programabandeirada, nosso YouTube também, youtube.com/bandeirada. Nossos programas agora também estão no IGTV, então pode acessar pelo Instagram, entrar no IGTV, você consegue ouvir por lá também. Nosso feed, para você que gosta do agregador de podcast, is.gd/RSS Bandeirada. Programa disponível também nas principais plataformas musicais: Spotify, Deezer, Apple Music e Google Podcasts. Só procurar como Programa Bandeirada. Para você que ouve pela Rádio Show de Esporte, para você que ouve pela Rádio Esportes Net, além do nosso muito obrigado, é claro, pela audiência, você pode ouvir o nosso programa pelo site oficial de cada web emissora ou pelo aplicativo Rádios Net, que funciona para Android e para iPhone. Começando o nosso programa, sem mais delongas, até porque as delongas são mais do que necessárias, mas os nossos comentaristas também são importantes pra caramba. Não é verdade, Eric Von Draxler? Boa noite pra você, destaque inicial. Boa noite, Rodrigo. Boa noite a cada um de vocês que está acompanhando o melhor programa esportivo das web rádios do Brasil, Zil. Nesta edição 327, Ribeira Castelo via Cocotá. Rodrigo! Diga! Não dá pra fazer um comentário inicial sem fugir do PG3, não tem como. Vai ser rabudo assim no raio que o parta! Como diria Edgar Melo Filho, piloto sem sorte é melhor vender secos e molhados na feira. Carlos Martins, boa noite pra você, destaque inicial. Boa noite, Rodrigo, boa noite, Eric, boa noite a todos que nos ouvem. Destaque inicial. Enquanto isso, na WeatherTech, foi uma prova digna de Noé. E o divórcio anunciado teve um resultado muito mais do que esperado. Que essa história vai longe ainda, eu já sei até do que se trata. Pessoas! Ah, vai! Vai longe! Vamos acompanhar esta telenovela mexicana sem nenhum cutucão com a Televisa. Bando de imprestáveis. Começando o programa, então, pra gente falar, claro, de Fórmula 1. Fórmula 1. 50 voltas no mais absoluto sono, duas voltas eletrizantes, assim pode ser definido o Grande Prêmio da Grã-Bretanha, parte 1, em Silverstone. Com vitória de Lewis Hamilton. A novidade não é essa. A novidade é que dessa vez ele percorreu meia volta no circuito com o pneu furado para poder vencer. Ah, mas com o carro é fácil. Quem comenta isso, eu já descarto, que eu já sei que não entende nada de esporte ao motor, porque já começa... Rodrigo, depois da igreja, da Santíssima Igreja da Sexta Marcha, vem aí a Santíssima Igreja das Três Rodas, né? Caraca, fãs do Hamilton versus fãs do Senna, os 2,80 por hora, quem é mais chato? Gente, pelo amor de Deus. Aí eu falo, bitch, vamos, please. Não, vamos, cruza de linha de chegada com dando cambalhota. Normal, mas vamos tentar nos atentar aos fatos da prova. Quais? Os que vocês quiserem, quem manda são vocês. Vai, desembuchem. Cara, você virou tudo. Tipo, a corrida foi uma bosta do começo até a volta 50. E um... E quando chegou, que depois começou, o Bottas estourou o pneu. O Carlinhos explodiu o pneu. Na posição de que, olha, a gente já não ganha mais. Vamos tentar pelo menos fazer a volta mais rápida. Foram lá, trocaram o pneu, tal, não sei o quê. E aí o Hamilton vai estourar o pneu. É assim, o caramba. Não, e aí... Ah, porque a Red Bull... O Christian Horner deixou claro no final, o pneu corria riscos de se estourar. Sim. Pra quem sonha, pelo menos, porque o Verstappen meio que jogou a toalha, mas vamos dizer que ele sonha com o vice-campeonato, porque o Bottas é o Bottas, né?
Bota no segundão do... Não pode desperdiçar uma chance de pelo menos já ter garantido o segundo lugar. Sim. A única crítica que eu faço é o seguinte: se o pneu tava com problema, por que que não trocou antes? Ah, por causa da distância do Bottas. Meu, trocasse antes, em 5 voltas ele diminuiria a distância pro Hamilton, ganharia a corrida, muito provavelmente. Tinha todas as chances para isso. Claro que o Si não ganha corrida, né? Digo, só um adendo agora, o Max, nessa brincadeira agora, ele conseguiu alcançar a marca de 1000 pontos. Aí eu chego e falo, grandes porcarias. Não. O piloto mais jovem, assim, é o piloto mais jovem a conseguir a marca de 1000 pontos com 22 anos? Sim, mas eu falo, grandes porcarias. Por quê? Porque quando você tem uma Fórmula 1 que pontua 10 carros e você tem a possibilidade... Olha só isso, tá? Eu tava pesquisando isso. É, antes do formato atual de 25, 18, 15, era raríssimo um piloto exceder a marca de 100 pontos. Sim, numa temporada. Quem são os pilotos? Acontecia, quem são os pilotos que tem 1000 pontos, ô Eric? Das antigas. Pô, só vendo aqui mesmo. Mas então dá uma caçada aí. Dá uma caçada, depois a gente faz algumas contas rápidas. Beleza. Carlos. Oi. E aí? Tá quieto, então, tá mudo. E aí? Não, tô só acompanhando vocês, mas assim, cara, a imprensa italiana endeusando o Leclerc, sarrafando o Vettel. Também. Lando Norris com capacete cuti-cruti. E ele conseguiu, cara, ainda uma bela posição. Sim. Richardo num P4 ali, também pra salvar, apesar do mimimi que a Renault ainda tá com a Mercedes Rosa, diga-se, Racing Point, que teve uma prova esquecível. Pobre Nico Huckenberg. Era melhor ter ido ver o Pelé. Ele vai falar que era melhor ter feito... Ele vai falar que ter melhor visto o filme do Gerd Müller. Não, e o pior é que um parafuso de embreagem. Agora, é um fato que esse carro da Racing Point não anda em pista em pista mais fria. Percebam, o carro não anda em temperaturas mais baixas. A expectativa é o carro andar bem na Espanha. Depois de passar a rodada de Silverstone. Bom, coisas pra essa corrida tem bastante, né? Vou começar contigo já de novo, Carlos, depois eu passo pro Eric uma coisa rápida. Bora. Oi? Bora. Albon e Magnussen, punição justa pro tailandês? Pra mim, não. Eu acharia incidente de corrida. Pra mim, incidente de corrida. Se teve um culpado maior, foi o Magnussen, que jogou o carro em cima e não deixou espaço nenhum pro Albon se defender. Sim, eu acho que o Mag tentou uma defesa de posição um pouco impensada, vamos colocar assim. Foi terrível. Eric, pra você foi justo? Cara, aquilo ali não teve nada demais, velho. Aliás, foi tão... Agora, foi a recuperação do tailandês também excepcional. Ok, né? Foi tão memes ali que não tem muito que marca dali. Cara, não teve mas nada. Ainda assim ele conseguiu salvar o quê? Um P8 ou P9, se não me engano? P8? P8 aí, cara. Ficou lá em último, na Bacia das Almas, pra lá da zona do tiroteio, foi recuperando aos poucos. P9 foi um outro destaque da prova pra mim, Pierre Gasly. Sim, um momento que até a imprensa italiana colocou, o momento de brilho do Vettel, o Gasly passando ele. A única vez que o Vettel apareceu na TV, aliás não, apareceu depois quando ele se defendeu do Bottas. Bottas com pneu novinho não conseguiu fazer uma ultrapassagem. E teve a chance. Troféu arregão pro Valtteri. Oi? Troféu arregão pro Valtteri. Fraco demais, desculpa, gente. Eu não gosto de falar isso de piloto, porque todos no limite andam melhor que eu. Mas, não, o Bottas não merece esse... Esse carro da Mercedes não merece o Bottas. Rodrigo. Oi. Vamos lá, então. A perguntinha que você fez aqui.
são 12 pilotos que excederam a marca dos 1.000 pontos. A saber, o Max marcou 1.000 agora. Não, das antigas. Não, vamos lá. Eu vou citar todos, são 12, é pouca coisa. Weber, 1.047,5. Ricardo, 1.060. Felipe Massa, 1.167. Bottas, 1.235. Bottas, 1.347. O Bottas tem, olha só. O Bottas tem mais ponto que muita gente que muita gente boa que tá nessa lista. Tipo o Alan Prost e Ayrton Senna. Não, Prost continua, aparece com 798, vamos lá. Senna com 614. Aí nós temos Valtteri Bottas, Schumacher, 1.566. Nico Rosberg, 1.594,5. Kimi Raikkonen, 1859, Fernando Alonso, 1899, Sebastian Vettel, 2.995, e o maior pontuador da história, Lewis Hamilton, com 3.519. Tá. Porém. Não, você falou. Porém. Não, eu vou fazer uma conta rápida, rápido, do Schumacher. Schumacher, a maior parte da carreira dele foi com 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1, depois 10, 8, mas. Mesmo assim. Pegou uma pontuação legal. A maior parte da vida dele. 1.500, ele deve ter chegado com 1.000 pontos, mais ou menos em que prova? Nem dá direito pra saber, né? Yeah. Mas o quê? Ele deve ter conseguido isso com seus... Para ainda. 29 anos, 30 anos. É época da Ferrari. Sim, época da Ferrari. Mais ou menos quantos anos ele tinha lá pra 2005, vai? 2005, 2004. Cara, então ele é de... Mais ou menos. 35 anos, porque ele nasceu em 3 de janeiro de 1969. Ok, sim, então, vai. 35 anos. 35, mais ou menos, chutando. Ok, 35. 1.500 pontos. É, vá mais ou menos diminuir para 2,5, né? Você divide por 2,5. Essa pontuação. Para poder equilibrar os 10 e os 25, mais ou menos. Cara, o que o Max Verstappen conseguiu não deixa de ser um feito. E outra... Rodrigo, ainda tem mais uma coisa. Nós estamos falando também de uma época que hoje, tirando 2020 que não teve como, mas todo ano tem essa questão da temporada gigantesca. Os pilotos hoje fazem tipo 100 corridas em, sei lá, 5, 6 anos. Sim, ainda quando muito mais rápido. Quando você 100 corridas nos anos 80, 70, era tipo assim, o cara já tava já velhaco. Também. Pra você ter uma ideia, por exemplo, é uma diferença de pelo menos 20%. 16%. Sim. Porque nos anos 80, a temporada tinha 16 provas. 15, sim, 16. 16 no máximo, hoje tem 22. Mas mesmo assim, o que o Max fez não deixa de ser algo muito bom. Não que ele seja o glorioso, não é isso. Mas pelo pouco tempo que ele tem de Fórmula 1 e por ter conseguido agarrar bem uma oportunidade, não deixa de ser um número interessante. Pouco tempo. Oi? Pouco tempo, 5 anos, pouco tempo. Sim, não deixa de ser um número pra vangloriar. Não pra se exaltar, mas pra vangloriar. E ele fez uma corrida muito boa. Também tem essa. Uma boa prova. Tem culpa nenhuma na parada. Ninguém podia adivinhar que fosse acontecer aquilo com o Hamilton. Até porque ninguém imaginava que a Mercedes fosse burra a ponto de deixar o Hamilton na pista. Se ele não ganha a corrida, sobra pro engenheiro. Também com isso, Rodrigo, foi... Na hora em que o Max estava entrando, a transmissora de imagem mostrou que o pneu do Hamilton também estava meio que indo para o espaço. Faltando duas voltas. E ele, tipo, vou tentar. E aí descobriu que, nesse entretempo, descobriu que o Valtteri, o pneu dele tinha ido para o espaço. E aí na última, tipo, levando na ponta do dedo. E ainda assim, ele deu o azar de o pneu estourar. Só que a sorte do Max ter parado e a sorte de ter já na curva 6-7 da pista. Cara, então, se a linha de chegada fosse no lugar tradicional, o Hamilton perdia a prova. Sim. Naquele lugar tradicional de sempre, depois da Wood Cut. Aham. Quer dizer, até nisso ele tem sorte. E nisso o chefe de equipe, quer dizer, o chefe, não é chefe de equipe, o mecânico dele... Falando pra ele no 33, 31, 29, 27, e ele lá, e ele quieto, 25, 22, e aí tipo na penúltima curva, 15, 11, 9, e ele, será que dá, deu, ainda conseguiu chegar a quase 6,
de diferença. Rodrigo? Oi. Só pra situar, se a gente for considerar o sistema de pontuação que vigorou até 2009, eu não vou nem pegar 10-4, eu vou pegar 10-8-6. Sim. Tá? Que é pra ter uma noção. O Max, ele teria apenas 402 pontos. O que já seria um grande número. Sim, sim, sim. Já seria um grande número. Sim. É claro que a gente tem que colocar todo mundo nos seus devidos lugares, né? Obviamente. Tratando de exaltar. Agora, vai ser legal semana que vem com pneus mais macios. Eu vou adorar isso. Vai ser o 2-3-4, né? Sim, vão ser pneus mais um degrau mais macios. Mais pitstops vão ser feitos e a chance de dar problema talvez não dê tanto. Mas com mais pitstops, aumenta-se a possibilidade de mais estratégias. Sim. Vai ser interessante. E cara, sem contar que teve muita coisa mítica nessa prova. Com a vitória de ontem, o Hamilton chega a 87 vitórias. Ele quebrou recordes de Senna e Prost, que alguns deles datavam mais de 30 anos. Os recordes, se não me engano, dois do Senna e dois do Prost que ele quebrou numa dessa. Um dos recordes foi maior número de vitórias no GP local. O recorde que ele quebrou do Senna, um dos que ele barrou, foi mais poles em casa também. Sim, ele quebrou o recorde do Senna de mais poles em casa. Do Prost, ele quebrou o recorde de mais vitórias em casa. E por tabela, ele conseguiu quebrar o recorde de mais vitórias numa mesma pista. Pois é. Sensacional. Brilhante. Não, assim, é o que todo mundo. O que o pessoal da internet, principalmente o Grande Prêmio, falou assim: no sábado, só se um acaso ou uma hecatombe pro Hamilton perder. O acaso aconteceu. A hecatombe veio próxima. Ficou e ainda só... assim, Chaudré conseguiu. Ainda acabou sendo só uma tombe, não foi uma hecatombe, foi só uma tombe. É, não foi, só foi uma tombe. Que ele ainda fez parecer uma leve tombe. A gente se superou nessa. Classificação do campeonato, Lewis Hamilton... 88 pontos, Valtteri Bottas 58, Max Verstappen 52 pontos. Charles Leclerc, o pódio que caiu do céu. Kimi Raikkonen de novo sumiu. E o resto? Sérgio Pérez queimadaço na Racing Point. Abre caminho pro Vettel e pra Aston Martin ano que vem. Rodrigo. Diga. Gente, esqueci um outro. Fala, Eric, perdão. Vamos lá então. Só pra encerrar aquela questão da pontuação do ano que a gente falou, só pra vocês terem uma ideia. O Schumacher, assim, o Schumacher competiu em vários sistemas de pontuação e ele tem 1566. Se a gente for considerar apenas o formato atual, ele estaria hoje com 3.961 pontos. Quer dizer, é inegável. Ele é o cara, dana-se. Mas, cara, assim, eu não sei porque agora, eu não sei. Agora, o Hamilton chega perto. Eu não sei isso. Por que que a FIA... Aliás, por que que não senta no caralho da mesa FIA, FIM, ACO, sei lá, qualquer coisa. Padroniza? Estipula uma pontuação padrão pro mundo todo. Pelo menos nas principais categorias. Eu sei que a Indy tem aquela coisa de dar ponto... a granel pra todo mundo, mas você montar... também, mas... Oi? A NASCAR também. Qualquer um monte. É que a NASCAR não é uma categoria mundial, ela é americana, é igual a IndyCar. Ela é americana. É. Mas nas categorias mundiais... Apesar de que, Rodrigo, a Indy qualifica pra superlicença também, tá? Sim, não. Eu não digo o status, eu digo a organização. Ela é totalmente americana, não é uma organização... A FIA não tem nada a ver com a Indy, por exemplo. Nada a ver. Ela só parabeniza, legal, campeonato bacana. Próximo. E faz uma pontuação e arruma a pontuação da geral, desde 50. Ah, a pontuação vai ser essa 25, 18, 15? Vai. Então vamos refazer a pontuação da galera toda. Desde o Farina. Ou então não precisa fazer, mas de qualquer forma tem um site que até de onde eu tô tirando essa pontuação aqui. Eu vou passar o link aqui, é o Fórmula 1, o número, Fórmula 1 points.com. Entendeu? Você é justíssimo. Site, tem tudo.
é muito mais justo para você organizar isso tudo. Não é nem para organizar, Rodrigo, é para você ter uma ideia de como é que funciona. Sim. Carlos. Fala aí. Não, eu imagino de quem que você vai falar, mas tudo bem. Desembuche rápido então, que a gente tem mais coisa para falar. Ah, se você sabe, então é lugar comum. George Russell, Jorjão da massa. Não era ele que eu imaginei. Tá vendo aí? Não, mas ok, George Russell, boa corrida, como sempre. Deu um azar de ter perdido posição no grid, porque infringiu regra na classificação. Ele chegando no Q2 com a Williams. Mas, não, ele tá indo pro Q2 com bastante frequência, né? Mas a minha opinião é que ele tá sendo mais pro demérito da Haas. E eu acho que a Haas, depois de 2022, se esse regulamento não beneficiar corte de custos legal, a Haas vai tirar o time de campo. Ah, mas também é culpa do Gene Haas, né? Manter Grosjean e Magnussen é coisa de louco. Tá pagando os pecados, só pode. Todos, né? Todos. É pagação de promessa, não é possível. Bom, próxima prova, Silverstone. 9 de agosto. O grande prêmio dos 70 anos. Vai ser em Silverstone de novo, com pneus mais macios e a bagunça tá implantada. Só que não teve só Fórmula 1, não, meu querido. Oi? Não teve só Fórmula 1. Sim, eu sei que não teve só Fórmula 1, mas pra isso... Temos que mudar a trilha, porque teve o Road to Formula One Monopostos. Monopostos. A gente muda de trilha para poder falar da Fórmula 2 e Fórmula 3, começando com a Fórmula 2, Eric. Não vai demorar muito, ficar meio inventando de fazer a vinheta específica da Fórmula 2 e 3. Não, cala a boca, não. Eric, não inventa babaquice não. Muito dinheiro. É claro. Isso aí. Vamos lá então, teve as duas corridas, né? A etapa dupla, enfim. Lá em Silverstone, preliminar da Fórmula 1, assim como a Fórmula 3, que o Carlos vai falar já. Né? Primeira corrida, teve a vitória do Nikita Mazepin, seguido pelo Guanyuzhou. Eu nunca sei se é Guanyuzhou ou se é Zhou Guanyu, não sei, enfim. É o chinês lá que tá participando também. Guanyuzhou! E o. Oi? Não, é porque tem as inversões. É porque tem as inversões dos nomes em chinês. A gente usa Guanyuzhou porque é o que aparece na FIA. Tá, beleza. E tem também o Yuki Tsunoda fechando o primeiro pódio. O Drugovich ficando na sétima posição, salvando alguns pontos. Coisa que o Pedro Piquet não conseguiu fazer, Moisés. Não consegue. Porém, o Felipe Drugovich largou em pole, né? Ele fez a pole e teve problema no pit stop. Mesmo assim, conseguiu uma recuperação legal nas últimas voltas. E Pedro Piquet ficando na 11ª posição. Guilherme Samar em 21º. Ele terminou a corrida? Terminou. Terminou, né? Por isso tá em 21, tá certo. Na segunda corrida... Oi? Não, pode seguir. Não. Ah, tá. Então. Na segunda corrida foi a vitória do Dan Ticton, seguido por Christian Lungar e Louis de Leclerc. Né? Pelo menos o filho tá sendo alguém na vida, né? Ao contrário do pai dele, né? Maldade. Pois é, quem lembra do. É Jean Denis, se não me engano. Isso, Jean Denis de Letra. Jean Denis de Letra. O cara que foi rejectão, pelo menos o filho dele anda um pouquinho menos pior, né? Terceiro lugar na segunda corrida. O Drugovich terminou em sexto. O Guilherme Samaia ficando na 15ª posição. Pedro Piquet em 17º. Parabéns. É pra não dizer outra coisa. Depois falam, vai ter BR. Não vai, cara, esquece. Campeonato, por enquanto. Detalhe é que é o seguinte: Eu falei o nome de todo mundo aqui, menos do pessoal que tá liderando o campeonato. O Robert Schwartzman tá em 80, tá liderando com 81 pontos. O Callum Ilott com 73. E o Christian. Ah, não, o Christian Lundgaard fez segundo, tá certo. E o Christian Lundgaard tá em terceiro com 69 pontos. O Drugovich aparece na 8ª posição com 45 pontos. Pedro Piquet e Guilherme Samaia aparecem zerados na tabela, respectivamente na 19ª e 22ª posições. Junto com outro piloto que chegou com pampa de futuro campeão e até agora tá uma negação completa, que é o Marino Sato, né? Ah, tá. Ganhou a Eurofórmula Open com o dobro de pontos do segundo colocado. Ah, o japonês corre muito. Não fez nada até agora. A importância que a gente tem pra isso, né? Total, né? Vamos ver. Obviamente, tudo mais. A próxima etapa também na semana que vem, em Silverstone, junto com a categoria principal. E teve também a Fórmula 3, né, Carlos? Sapeca aí. Isso, com certeza.
Na primeira prova, o vencedor foi Liam Lawson, onde em P2 foi Oscar Piastri. Esse australiano, todo mundo famoso do Ken, aí ó, tá calando a boca de meio mundo. E olha só, quem sabe alguém para substituir o Juan Manuel Correia como a força americana para um futuro da Fórmula 1? Logan Sargeant em P3. Igor Fraga não precisa nadar no mar morto de sal grosso, precisa nadar no sal grosso de uma vez. Terminou ainda em 15º. E Enzo Fittipaldi, o neto do Emerson, no longínquo 18º. Na corrida 2 deu Alexander Smoliar, porém, depois a prova acabou sendo punido, onde ele de P1 caiu para P6, teve uma manobra incorreta na pista. E teve a prova número 2. Clemano Valar em 2º, Alex Peroni em 3º. Enzo Fittipaldi, um grandioso no 9º lugar. E Igor Fraga sentado na mureta, chorando as pitangas. Cara, o Igor Fraga. Só enquanto o Carlos arruma o microfone dele, só pra falar o Igor Fraga, acho que ele vai ter que fazer a próxima temporada dele, a pré-temporada, ele vai ter que fazer lá no salário de Yumi, na Bolívia. O Yumi, isso, na Bolívia, pode crer. Ou então no South Flat de Bonneville, nos Estados Unidos. Também. É, para esse. Classificação: Oscar Piastri, 94, Logan Sargeant, 77, David Beckman, 64,5. Enzo Fittipaldi em 18º com 4, Igor Fraga, pobre coitado, zerado. Assim como Fórmula 1 e Fórmula 2, Fórmula 3 também no próximo fim de semana em Silverstone. Tá aí, Fórmula 1, 2 e 3 devidamente destrinchados, a gente vai fazer o seguinte agora, intervalo. Então, a gente vai para uma pausa, daqui a pouquinho a gente está de volta.